caralho, o mar vinha todo dia. Olha a cobra! E o mar estava a filmar em mim. A mim não, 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 não. O que que o João tá pegando lá? Na cobra. Cobra? Tinha dele. Cobra cega? A pichotinha. A pichotinha. Pichotinha, tem pichotinha. Não, tem uma picha grande. Gustavo, acabei de entrar aqui. Faz um showzinho pro YouTube agora. Não, não. Não. Vai tirar isso.